Nara e hoje estou aqui com Thiago Benê. Fala, galerinha. E hoje estamos aqui, a gente estava em uma noturna, né? Aí meu pai estava me devendo uma noturna e pagou e também fez eu conhecer o Thiago Benê. Aí, é um prazer para mim conhecer essas crianças. Paizão sempre incentivando, parabéns, pai. Zona está incentivando o molecão. Pegou uma panela, né? Não esqueça de se inscrever aí já, galera. Ative o sininho. Segue lá o meninão. E o Insta tem, pai? Tem o Instagram também? Qual que é? Já fala pra galera aí, ó. Isaac Fischer Kids. Aí, mesma ó. Coisa. Bichão pegou uma panela agora aí. Vai mostrar pra vocês. Vai mostrar também o sistema pra vocês, a isca. E é isso aí. Pai tava devendo uma noturna. Vai vir na próxima também. Galera, o tempo foi meio enjoado. Choveu bastante. Isaac deu um sono em mim. Bichão ficou acordado a madrugada inteira. Eu não resisti aí. Tive que tirar um cochilinho de meia hora aí. Que senão não ia, né? Mas vai vir na próxima? Aí, ó, o sorriso do menino aí. Parabéns, pai, sempre incentivando. Se inscreva aí, galera, no canal do Isaac. Ative o sininho e vamos que vamos.